Toyota Etios X Plus 2020, motor 1.5. Desde já vim agradecer ao grupo da concessionária Taí, aqui de Botucatu, que sempre está apoiando, disponibilizando os veículos para nós. Fazemos uma avaliação de test drive aqui no canal para vocês. Está a bordo comigo, juntamente, consultor de venda, Marcos. Tudo bom, pessoal? E hoje nós estamos fazendo essa avaliação desse Etios X Plus 1.5, pessoal. Um carro muito macio. Tá pegando aqui, né, Marcos? Carro muito macio, tranquilo. Sua suspensão dianteira independente Mark Pearson, traseiro eixo de torção, freios ABS, dianteiro disco ventilado, traseiro tambor. E um carro que pesa 945 quilos, menos de uma tonelada, bastante suave, econômico. Câmbio automático de 4 velocidades. Para um motor 1.5 está ótimo, tá? Você não precisa trabalhar em alta rotações. Um carro que chega aí em média aproximadamente em 110 cavalos aos seus 5.600 RPM, um torque máximo de 14,7 kgfm a 4.000 RPM, um 0 a 100 na casa de 11,8 segundos e atingindo uma velocidade máxima de 173 km por hora. Então, um carro andador, um carro econômico, bom, trazendo de segurança airbags frontais. Muito importante também, viu, pessoal, que eu sempre cito isso: controle de tração e estabilidade, controle automático de velocidade, que é velocidade de cruzeiro, direção elétrica, muito na mão, só punhadura. Você vê que não tem revestimento em couro, mas tem as cavidades aqui do volante, muito importante. Olha só, os bancos bem ergonômicos, em tecido. O carro fica bem na mão, ou está dando uma puxadinha mesmo na descida. Olha só, o carro tem uma estabilidade devido que fica automaticamente sempre o controle de tração e estabilidade trabalhando para que venha proporcionar segurança para os que estão a bordo, ainda mais pessoas que estão trafegando diariamente, indo e voltando do trabalho em rodovias. Isso é de suma importância. Um carro muito bom. Sua suspensão bem equilibrada. Olha só, muito suave. Quase imperceptível o ruído que vem internamente, tá? Gostei demais. Estamos com o ar-condicionado ligado, gela bastante. De repente eu vou até brincar com vocês, comentar a respeito. Um carro desse tamanho, como que o ar-condicionado funciona tanto assim? Funciona muito bem, pessoal. Estou testando o ar-condicionado, muito bom. Então, é um carro que entrega aí conforto, confiabilidade, a qual tem a Toyota do Brasil. A Toyota em si, confiabilidade nos seus carros, segurança. Carro muito na mão. Vou estar deixando abrir oportunidade aí para o nosso amigo Marcos, que está falando algumas coisas do veículo. Está conosco aqui. É isso aí, pessoal. Como o Igor falou, ele já citou bastante coisas do carro. Já citou em relação à parte de suspensão, motorização. Fora isso, quero frisar também o carro extremamente econômico. Vou falar um pouquinho aqui da parte interna. Mas ele já vem com o sistema do painel digital, com o sistema TFT. Então você consegue controlar toda a parte de funcionalidades do painel através
do sistema dos botões do volante, tá? Aqui embaixo tem, ele falou, cruise control, que é o piloto automático. Isso proporciona maior conforto para longas viagens, até mesmo um uso curto, às vezes cansativo. Ele te dá essa sensação de maior conforto. E também o Edge, ele tem uma exclusividade. Ele tem um sistema de refrigeração dentro do porta-luvas. Climatizado. Tá? Ele tem um porta-luvas climatizado de acordo com o que você regula o ar-condicionado. E você tem a possibilidade de fechá-lo também para levar algum papel, alguma coisa que não precisa ter esse contato com a temperatura direto. Fora isso também, ele vem com essa parte, o modelo 1920, ele já vem com essa parte toda de black piano, que é um design que dá um aspecto bem chamativo em si para o carro, tá? E a versão 21, ela já viria com o sistema do multimídia, tá? Essa versão que estamos hoje, ele vem com rádio. Então já muda, né, Marcos? Já muda também. Legal, hein, pessoal? Essa versão com rádio nossa, tem sistema de USB, MP4, CD, Bluetooth, celular, atende ligação através do volante também. Fora isso, para complementar, na versão 21 já está vindo já com o sistema do multimídia completo, com espelhamento, o Android Auto e o Apple CarPlay também, tá? Fora isso, é um carro muito bem acabado nessa parte interna em si dele, tá? A mesma pegada que ele falou, você sente que a direção elétrica do veículo, ela tem um sistema muito que chama... Muito macia, tem um sistema que chama EPS. O que é esse sistema? Ela gradativamente, ela ficando mais rígida conforme você vai aumentando a velocidade em si do veículo. Então, isso proporciona maior segurança também e controle em si do veículo. Fora a regulagem de altura também dela, que deixa maior conforto também. E é bacana frisar também que, por ser um carro automático, se você para na subida, ele tem uma assistência de rampa dele, que ele não desce o carro para trás, tá? Ele segura durante um tempinho para você fazer o tempo de soltar o freio e acelerar, que ele saia com maior conforto também e maior tranquilidade. Isso é importante, irmãos. Muito, muito. E da categoria dos concorrentes direto dele, fora isso, tem a revisão mais barata. Então, é um carro para você não errar. Ótimo. Por aí, pessoal, lembrou bastante aí o Marcos, assistente de partida em rampa. Pessoas muitas das vezes têm insegurança de estar no lugar acrive e ter a preocupação que o carro vai deslocar para trás. Então, isso proporciona um Etios, essa segurança, tá? Esse item de série do veículo para que você tenha o tempo suficiente de tirar o pé do freio e ir para o acelerador tranquilamente, que o assistente de partida e rampa segura o carro bastante para você. Então isso aí é fator primordial também, a qual nem todos os carros têm, tá? O assistente de partida e rampa. Mas um carro muito bom. Gostei também, viu, Marcos, dessa tela TFT. Esse painel aí muito bonito, bem informativo. Horas. Ele vai te dar hora, informação. Odômetro digital, exato, né? Exato, informação de consumo, quanto que o carro tem para rodar, quanto tem de combustível dentro do tanque, melhor média. Toda vez que você liga e desliga ele, ele começa a contar uma média nova. Então, para quem gosta de fazer algumas viagens mais longas, consegue ter bem esse parâmetro, né? Ele tem até um gráfico também de consumo que ele apresenta também. Então, ele é extremamente completo nesse sentido. Carro que vale a pena, pessoal. Muito bom. Etios X Plus 2020. Gostei da avaliação desse carro. Desde já agradeço, Marcos, por ter vindo conosco nessa avaliação do Etios. Muito bom, ó. Carro bem tranquilo, pessoal. Acabamos de passar num lugar um pouco elevado, mas o carro, tranquilidade, sua suspensão muito boa. E espero que vocês tenham gostado dessa avaliação, desse vídeo. Aqueles que ainda estão querendo conhecer o Etios, ou seja, adquirir o Etios, hoje você tem já esse vídeo aí para estar compartilhando, se inscrevendo aí no canal. A avaliação completa do Etios 2020. Carro muito bom.
bem seguro e um carro fácil de dirigir, fácil de estacionar, fácil de guiar, bastante na mão e econômico também. Aguardo a todos vocês para o próximo vídeo aqui no canal e lembrando a todos vocês, se você estiver próximo em regiões circunvizinhas aqui da cidade de Botucatu, faça uma visita aqui na Taí de Botucatu que você será bem atendido aqui na Toyota Taí de Botucatu. Valeu, até o próximo vídeo.